Salve, rapaziada, começando mais um vídeo. Então, rapaziada, o vídeo hoje vai ser rápido. Eu vou estar trazendo aqui para vocês esse painel aqui, ó, mais um anelzinho de cheat. Eu acho que ele tá funcionando no Smart Gaga também, no BlueStakes. O link para dar luz vai estar na descrição com login e senha. Vai ser, vocês vão estar passando lá pelo encurtador e tudo, e é isso. Vocês vão abrir o emulador de vocês, né? Vocês vão apertar bem aqui nessa ferramenta depois de vocês terem colocado login e senha. Aí, em bot V2, dá um clique. Esperar ativar. Calma, rapaziada. Deixa eu iniciar ele aqui de novo. Deve ter bugado. Abre o jogo de vocês, né? Chegou a hora. Solta o som. E aí, rapaziada, ó, vocês viram lá que ele ativou dentro do jogo. E é isso, rapaziada, ele vai estar funcionando no BlueStakes, acho que também funciona no Smart Gaga. Tá muito bom o painel. Ele tá ativando dentro do jogo. Vocês podem ver lá que eu tentei ativar ele dentro, no início, mas não foi. E é isso, rapaziada, o painel tá muito bom. Aí, tipo, se vocês quiserem usar essas outras opções aqui, ó, vermelhado, o que eu acho que é pra tirar o dano amarelo. Aí Fove, aí Loki. Agora vocês esperam, né? Que eu ativei aqui tudo uma vez, não esperei. E não recuo. Agora vocês esperam uns 10 segundos, eu acho que não tá nem perdendo FPS. De tão bom que o painelzinho tá. E é isso, rapaziada. Quiser fazer isso flipado, o painelzinho tá muito bom. E é isso, o link vai estar aí na descrição. Espero que vocês se divirtam com o painel, tá muito bom. O crédito vai para o X suporte. E é isso, valeu.